Boa noite a todos. Vamos dar início, então, à atividade acadêmica desta noite. Tivemos um pequeno problema com a transmissão no YouTube, mas a nossa atividade digital, né, nosso primeiro encontro digital pré-congresso Meditrop, está sendo transmitido pelo Facebook. Então, é com grande satisfação que inicio essa atividade de cerca de uma hora. Eu sou Rita Medeiros, eu sou médica infectologista, professora de infectologia e virologia da Universidade Federal do Pará, assim como o nosso palestrante. Somos os dois aqui da terra que receberá todo mundo ano que vem no Meditrop. Estamos ansiosos, certamente será o maior Meditrop em termos de participação. Nós já temos mais de 1.000 inscritos, e a gente espera ansiosamente a execução desse, né, finalmente presencial, provavelmente, do nosso congresso ano que vem. E enquanto a gente aguarda a realização do Meditrop, a comissão organizadora do congresso, pela Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, tomou a iniciativa de nós realizarmos encontros mensais, encontros digitais, falando sobre diversos temas importantes que são sempre discutidos nos nossos eventos do Meditrop. E esta noite fico muito feliz que o primeiro encontro digital vá abordar o assunto HTLV, né? Um assunto ainda desconhecido de muitos médicos, muitos profissionais da área de saúde, negligenciado, não só por conta de pesquisa, mas também de políticas públicas e na própria academia. Nós deixamos de falar e ensinar sobre HTLV para os nossos alunos. Eu, pelo menos, pelo meu olhar dos alunos de medicina, mas também alunos de enfermagem, de fisioterapia e tantos outros. Então, é importante, é um tema que sempre se discute no Congresso de Medicina Tropical, mas que precisa ser sempre debatido e cada vez mais divulgado. Morando num estado com uma das mais altas prevalências de infecção por HTLV, então fico muito, muito feliz que a gente comece já abordando esse tema. E, como palestrante, nada mais, nada menos do que um velho conhecido, grande pesquisador no tema, né? O professor Antônio Valinotto, que trabalha já há muito tempo com o HTLV e outros vírus em geral, mas o HTLV é o menino dos olhos, posso dizer assim, né, professor Antônio? O Antônio Valinotto é, então, professor titular aqui da Universidade Federal do Pará. Ele, de formação, é biomédico pela UFPA, doutor em biologia de agentes infecciosos e parasitários, também pela UFPA, e tem uma larga experiência em pesquisa, é bolsista de produtividade 1C do CNPq e coordena o laboratório de virologia da UFPA. Ele então vai falar para nós sobre marcadores epidemiológicos da infecção pelo HTLV em populações da Amazônia brasileira e, ao final da sua apresentação, abriremos para o debate, né? As meninas de apoio do Congresso vão estar nos auxiliando nisso para que a gente possa encaminhar as perguntas e não há um tempo muito rigoroso aí de uma hora, a gente vai enquanto a conversa estiver boa, ok? Então, professor Valinotto, parabéns, seja bem-vindo, obrigada pela palestra, por antecipação. Obrigado, professora Rita, é uma satisfação enorme dividir esse momento com você, uma antiga colega minha, né? Colega já de muito tempo, desde graduação, sempre comento isso, então é um prazer enorme dividir esse espaço com você. Então, eu vou começar compartilhando a tela para a apresentação. Só um minutinho. Eu acho que todos conseguem visualizar, imagino. Vou minimizar aqui. Ok. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer à comissão organizadora do Meditrop 2021
pelo convite, pela oportunidade de estar neste momento iniciando a primeira live relacionada ao Meditrop, né? E vou conversar um pouquinho com vocês sobre os marcadores epidemiológicos da infecção pelo HTLV em populações humanas da Amazônia brasileira. Eu vou mostrar um pouco do que a gente tem feito nos últimos 20, quase 30 anos, né, trabalhando nisso, vou iniciar fazendo um breve relato do HTLV para que todos possam ter uma noção do que é o vírus. Como muito bem foi dito pela professora Rita, esse é um vírus negligenciado, infelizmente. Continua sendo negligenciado. O HTLV ele foi descoberto no início da década de 80, 1981, foi descoberto o primeiro HTLV, o chamado HTLV-1, e logo em seguida o HTLV-2. Os dois relatos foram feitos pelo grupo do Dr. Robert Gallo. Na verdade, o HTLV foi o primeiro retrovírus a infectar humanos a ser descoberto. Posteriormente, nós tivemos, então, a identificação e isolamento do HIV. O HTLV, então, é um membro da família Retroviridae, do gênero Delta Retrovírus, que apresenta, como todo retrovírus, um genoma constituído por duas fitas de RNA, fita simples de polaridade positiva, e compondo a estrutura desse vírus, uma enzima chamada transcriptase reversa, que é fundamental para o processo de transcrição deste material genético de RNA em DNA dupla fita. DNA dupla fita esse que, ao final deste processo de transcrição reversa, irá se integrar ao genoma da célula hospedeira. Essa é uma característica dos retrovírus e, portanto, o HTLV não poderia ser diferente. A infecção causada pelo HTLV ela é persistente, silenciosa e ela dura a vida toda. Nós não temos relato de indivíduo que teve infecção e que foi curado dela. Então, é uma infecção que é para a vida toda. Estima-se que tenhamos em torno de 5 a 10 milhões de pessoas infectadas em todo o mundo. E essa infecção, a distribuição geográfica dela no mundo é bastante heterogênea. Nós temos situações de populações com zero de prevalência até 40% de infecção. Então, nós temos aí uma variabilidade de distribuição geográfica muito grande para esses vírus. Do ponto de vista genético, nós temos variações que nós chamamos de subtipos dentro dos dois tipos de HTLV que são amplamente distribuídos no mundo. Então, no HTLV-1, nós temos subtipo 1A, 1B, 1C, 1D, 1E e 1F. E reparem que eles têm uma relação com a origem da descoberta desses vírus, uma relação geográfica. E, do ponto de vista do HTLV-2, nós temos 4 subtipos já descritos na literatura, e eu ressalto aqui o HTLV-2 subtipo C, que é o que nós costumamos dizer que é genuinamente brasileiro. Esse subtipo foi descoberto pela primeira vez na população indígena Kayapó, pelo nosso grupo, num artigo de Schack e colaboradores, de 1995, e, posteriormente, esse subtipo passou a ser identificado em diversas outras populações humanas do Brasil. Nós não temos relatos desse subtipo em populações que não sejam brasileiras. Então, nós costumamos denominar isso de uma variante brasileira. É um subtipo diferente, realmente. No ano de 2005, houve a descrição de 2 novos HTLVs, o 3 e o 4. Essa descrição ela foi feita em camarões, em indivíduos que tinham como hábito a caça e o consumo de carne de primatas não humanos. Essa identificação desses dois supostos novos tipos de HTLV, o 3 e o 4, está restrita até hoje a essa região, a região central da África. Nós não temos também evidências de que esses vírus possam ser
transmitidos entre humanos. Então, eu trago aqui essa informação apenas a título de informação mesmo, para que vocês entendam que hoje nós temos mais dois tipos além do HTLV-1 e o HTLV-2. Repito, sendo o HTLV-3 e o HTLV-4, por enquanto restrito a populações da África Central. Sempre se pergunta, mas como é que se transmite esse vírus? Né? Como é que o HTLV é transmitido? Exatamente da mesma maneira, com as mesmas vias que o HIV. Né? Nós temos a transmissão mãe-filho, no caso do HTLV, principalmente pelo aleitamento materno, sendo que a chance de transmissão aumenta com o tempo de amamentação. Nós temos a via sexual por meio de relação desprotegida. Né? E aí eu chamo a atenção que nas populações urbanas, normalmente se observa uma frequência maior de transmissão do homem para a mulher. Eu digo isso porque em algumas populações indígenas nós não observamos essa diferença. A taxa de transmissão é igual entre homens e mulheres. Mas existem vários relatos na literatura, em outras populações não indígenas, em que a transmissão sexual prevalece do homem para a mulher. A outra via de transmissão é a transmissão via sanguínea, né? Compartilhamento, no caso de doação de sangue. Isso não ocorre no nosso país, porque nós temos uma política de triagem das bolsas de sangue nos hemocentros, mas, infelizmente, em alguns países isso pode acontecer. Né? E o compartilhamento de seringas e agulhas, né, contaminadas por meio do uso de drogas endovenosas. Vou relatar no final dessa apresentação um trabalho realizado aqui na região, no estado, né, do Pará, onde nós observamos a presença do HTLV-1 e 2 em usuários de drogas. Bom, a pergunta também que se faz, além das vias de transmissão, é se o HTLV causa doença. A grande maioria das pessoas infectadas pelo HTLV do tipo 1 são assintomáticas. Né? A mesma coisa para o HTLV-2. Nós não temos ainda nenhuma evidência concreta de que o HTLV-2 possa causar doença em humanos. Há, sim, alguns relatos escassos na literatura apontando nessa direção. Mas, do ponto de vista do HTLV-1, esse, sim, tem sido bastante associado a algumas patologias, né? Dentre elas, doenças de origem inflamatória, como uma doença neurológica chamada TSP-RAN, né? Que é a paraparesia espástica tropical, também conhecida como mielopatia associada ao HTLV, né, uma doença de cunho neurológico degenerativo, uma uveíte, né, assim como artropatia, alveolite, né, quer dizer, doenças de cunho inflamatório têm sido associadas ao HTLV-1. Outra doença que tem também uma ocorrência com uma certa frequência em pacientes infectados com HTLV-1 são neoplasias, como o exemplo da ATL, a leucemia o linfoma de células T do adulto. Mas veja, em torno de 1 a 3% das pessoas infectadas pelo HTLV-1 podem vir a desenvolver uma dessas patologias. Né? Nós ainda não sabemos exatamente por que apenas uma pequena parcela das pessoas infectadas podem adoecer, né? Estando, então, a grande maioria dos infectados, o que nós chamamos de portadores assintomáticos. Esse é um relato que foi feito recentemente, em 2019, um artigo faz uma meta-análise, mostrando que, além da PETMAR, da TSP-RAN, da uveíte, né, e da leucemia, existem outras complicações, outras doenças que têm sido bastante associadas ao HTLV-1, né, mostrando, inclusive, que indivíduos infectados com HTLV-1 têm um risco maior de morte em comparação com aqueles que não têm infecção pelo HTLV-1. Né? Então, essa é uma razão pela qual nós temos trabalhado bastante na tentativa de tornar esse HTLV
mais conhecido da população, mais conhecido dos profissionais de saúde, porque, ao contrário do que se imaginava, ele não é um vírus benigno. Ele causa, sim, infecção e leva a algumas patologias graves. Como eu falei, a distribuição geográfica dessa infecção ela é bastante heterogênea. Nós temos o HTLV-1, representado nesses espaços em vermelho, como vocês veem aqui, né? Distribuído na região do Caribe, onde tem sido associado doença neurológica, no Brasil, na África, onde foi a sua origem, no arquipélago japonês e na Austrália, na região da Melanésia. Né? O HTLV-2 também tem sido observado nas Américas, na Europa, na África e na Ásia. Mas tudo isso começou há alguns milhares de anos atrás. E aí eu chamo a atenção de que o HTLV é um vírus que infecta a espécie humana há pelo menos 40 mil anos. Essa é uma datação feita a partir de estudos de relógio molecular. Né? Então, esse HTLV ele se originou na África, tanto o HTLV-1 quanto o HTLV-2, e foram dispersos para os demais continentes por meio do fluxo migratório humano. Né? Isso começando com o fluxo migratório do Homo sapiens sapiens, em direção à Europa, à Ásia, né? E atravessando o Estreito de Bering, chegando até as Américas, por volta de 20 mil anos atrás. Né? Então, esses foram os primeiros movimentos migratórios que levaram o HTLV, originado na África, para outras regiões, para outros países, para outros continentes. É sempre bom lembrar que a origem do HTLV-1 e HTLV-2 na África se deu por transmissão interespecífica a partir de contato com vírus que infecta macacos, o STLV-1 e o STLV-2. Muito bem. No momento que esse vírus, então, alcança as Américas, né, ele também se dispersa, e aqui eu trago para vocês um resumo, né, do que nós temos hoje na literatura em termos de distribuição do HTLV-2 em populações nativas das Américas. Vejam a quantidade de populações diferentes, né, de diferentes grupos linguísticos, né, de diferente origem, né? Aqui nós temos ameríndios, temos os nadenê, temos descendentes dos aleutas esquimó, quer dizer, é uma amplitude de populações nativas das Américas que tem infecção pelo HTLV-2. Tá? Então, esse vírus chegou aqui nas Américas por meio desse fluxo migratório que nós chamamos de pré-colombiano. Né? O HTLV-1, existe também uma possibilidade de que o HTLV-1 tenha chegado às Américas por meio desse fluxo migratório antigo. Né? No que se refere às Américas, mas aqui eu chamo a atenção para o Brasil em particular, uma outra forma, uma outra via de entrada desse vírus, e aí no caso eu chamo a atenção para o HTLV-1, se deu por meio do fluxo de tráfico de escravos, né, no comércio de escravos vindo da África. Isso, obviamente, no período pós-colombiano. Então, esse é vamos dizer assim, seria um segundo momento em que a migração humana, e aí uma migração forçada, né, pelo tráfico de escravos, introduz esse vírus nas Américas. E nos principais portos que receberam esses escravos, né? O Rio de Janeiro, Salvador, que inclusive é no Brasil a população com maior prevalência de infecção pelo HTLV-1, Recife e a província do Grão-Pará, na época, né? Constituída pelo estado do Pará e Maranhão, né? Sendo um dos pontos de entrada também de escravos. Então, esse fluxo migratório trouxe, certamente, isso já está comprovado, inclusive, por análises genéticas, né? Tanto do hospedeiro quanto da cepa virão, de que esse vírus teve essa entrada no país, né? E nas Américas e especificamente no Brasil, por meio do tráfico de escravos.
Uma origem mais recente do HTLV-1 nas Américas se deu pela migração de japoneses. Né? Eu vou mostrar ao final dessa apresentação um caso aqui no estado do Pará em que a gente observa a presença do vírus, né, em imigrantes japoneses. Bom, falando especificamente agora da Amazônia, eu trago para vocês os dois primeiros artigos que relataram a presença do HTLV nas comunidades indígenas da Amazônia. Esses trabalhos datam de 1990, né, e 1992. O curioso é que, se vocês olharem o título, fala em HTLV-1, mas, na verdade, isso aqui não é que seja um erro, foi uma limitação da época em relação aos kits utilizados para o diagnóstico sorológico, né, que permitiam a identificação de HTLV-1. Né? Mas, na verdade, a infecção não era HTLV-1, foi relatado como HTLV-1, porém, posteriormente, quando se aprimora um pouco mais os testes sorológicos, se percebe que a infecção não era pelo tipo 1, mas sim pelo tipo 2. E eu trago aqui para vocês um exemplo disso, o artigo de Malone, em 1992, já utilizando um ensaio imunoenzimático que detectava antígenos, anticorpos específicos a antígenos do HTLV-2, e Malone, então, desvenda que nas populações Kayapó e Kraô da Amazônia, né, havia prevalências altíssimas, como 33% nos Kayapó e 12% nos Kraô. Esses autores também observaram que essas prevalências estavam associadas à idade e ao gênero feminino. Né? Então, vejam que, com o tempo, quer dizer, uma questão de 2 anos, aí nós temos uma alteração no teste, né, uma melhoria no teste sorológico, que permite, então, agora perceber que a infecção presente nos indígenas da Amazônia não era HTLV-1, e sim HTLV-2. Em seguida, o nosso grupo, em 1995, publica um artigo em que onde se faz uma análise de mais de 25 populações indígenas espalhadas em toda a região amazônica brasileira. Esse trabalho foi um dos mais amplos em termos de populações indígenas estudadas, e foi exatamente nesse artigo que se descreveu pela primeira vez o novo subtipo do HTLV-2, porque até aquele ano de 95 existiam dois subtipos moleculares descritos pelo grupo do Dr. William Hall, da Irlanda, que era o subtipo 2A e o subtipo 2B. Então, neste artigo, neste trabalho realizado nessas populações indígenas, Ishak e colaboradores descrevem pela primeira vez o subtipo 2C. Nesse mesmo artigo, se percebe uma ampla variação de frequência, de prevalência da infecção pelo HTLV. Como eu disse para vocês, existe uma heterogeneidade na distribuição dessa infecção. Então, vejam que nos Paracanã, do grupo linguístico Tupi, nós observamos 1,2% de infecção pelo HTLV-2. Né? E nos Kikretum, do grupo Kayapó, grupo G, Kayapó, 41% de infecção. Então, uma variabilidade muito grande. Vejam que HTLV-1 existe em algumas populações indígenas da Amazônia, mas é extremamente raro, né? É baixa a frequência, né, em comparação com o que nós temos para o HTLV-2. Eu chamo a atenção de vocês para essa população, Arara do Laranjal, do grupo Caribe, né, que tem aqui uma frequência de 11,4%, Chamo a atenção dessa população nesse momento, porque, ao final desta apresentação, eu volto a falar sobre esta população, né, especificamente. Nesse mesmo estudo, foi observado que a prevalência da infecção pelo HTLV-2 nas populações Kayapó aumentava com a idade, mostrando uma relação com a via sexual, e que entre crianças de 0 a 9 anos havia uma prevalência de 21,6.
isso indicando aqui a via de amamentação como sendo uma das possibilidades de disseminação do vírus dentro das comunidades indígenas. E isso é um fato, porque muitas dessas populações, na primeira idade, essa é a principal forma de alimentação das crianças. E tem mais uma informação importante. Muitas das vezes, nas populações indígenas, a mãe não amamenta apenas o seu filho, mas amamenta outras crianças da tribo, da aldeia, né? E isso é um veículo de disseminação do vírus. Por isso, a gente acredita que muitas das vezes não há, a gente não observa diferença entre sexos, né? De prevalência do HTLV entre sexos nessas comunidades, né? Provavelmente porque esta via de aleitamento materno, né, sendo disseminada dentro da comunidade, talvez mascare essa característica de transmissão preferencial de homem para mulher. Esse foi dois trabalhos em que a gente observa, aqui desse lado, a transmissão intrafamiliar do HTLV-2 dentro das populações indígenas. Esse foi um estudo puramente sorológico, onde a gente observa a presença de anticorpos entre cônjuge e os filhos, né? Mostrando aí aqui três gerações, né? A transmissão do vírus dentro desse grupo familiar. E, em seguida, a gente consegue provar, do ponto de vista molecular, que essa transmissão ela realmente acontece, né? Porque nós avaliamos as sequências genéticas do vírus da mãe e dos filhos, né? E a gente observa aí uma similaridade da ordem de 99,9%, chegando a 100% de similaridade, né? Reforçando, então, que a transmissão mãe-filho ela é importante, principalmente pela via de aleitamento materno. O HTLV-2 na Amazônia ele não está restrito a essas comunidades indígenas, né? E nós também temos observado a prevalência desse vírus na população urbana, né? A primeira descrição que nós fizemos foi em candidatos a doadores de sangue aqui no estado e observamos a presença tanto do HTLV-1 mas também do HTLV-2, né? Que até então, até aquele momento, estava presente apenas nas populações indígenas, ou, melhor dizendo, não que estava apenas presente, mas que tinha sido até então identificado somente em populações indígenas. Logo em seguida, a gente também observa a presença da co-infecção HTLV-2 e HIV-1 em Belém. E o que é mais interessante, a gente observou que esta co-infecção HIV-1-HTLV-2 era mais prevalente do que a co-infecção HIV-1-HTLV-1, diferindo do que era observado para algumas populações brasileiras, né? E o principal fator de risco associado a essa co-infecção desse grupo populacional que nós avaliamos no final da década de 90, era múltiplos parceiros sexuais, né? E sexo sem uso de preservativos. Nós não observamos nesse grupo populacional o compartilhamento de agulhas e seringas e o uso de drogas como sendo um fator de risco. A análise molecular realizada nas amostras de HTLV-2 observada tanto nas populações indígenas quanto nas amostras urbanas, todas essas amostras elas se agrupam num clado monofilético naquele que a gente chama de HTLV-2C, né? A primeira amostra identificada foi essa aqui, Caiapó 79, né? Naquele artigo de 95. E, em seguida, todas as outras amostras identificadas, aqui apenas um resumo, tem muito mais amostras hoje analisadas do ponto de vista genético, mas o que é importante ressaltar é que todas as amostras encontradas na Amazônia, seja em populações indígenas, seja em população urbana, elas estão dentro deste grupo chamado de HTLV-2C. A origem
dessa variante molecular no Brasil, a gente acredita que se deu por meio de mutação que deve ter acontecido em algum momento do passado, durante a entrada do homem na região da América do Sul. Houve dois movimentos migratórios, isso os dados genéticos, antropológicos, arqueológicos, linguísticos nos mostram, nos falam que ocorreu dois movimentos em direção à América do Sul, um em direção aos Andes e outro em direção à Amazônia. E o que é interessante é que em qualquer outra população nativa da América do Sul, você não encontra esse subtipo 2C. Ele está restrito às populações nativas brasileiras e nas populações urbanas, porque esse 2C já foi também identificado em outras populações urbanas brasileiras que não a daqui do estado do Pará, né? Então, recentemente, descrevemos esse mesmo subtipo em Manaus, né? Mas já foi identificado no Rio de Janeiro, São Paulo, Recife, Belo Horizonte, enfim, no Brasil como um todo, né? Então, a gente imagina que o fluxo migratório diferenciado, em algum momento do passado, esse vírus se originou. Infelizmente, nós não temos como datar isso, nós não temos como precisar essa entrada, né? Nós precisaríamos fazer uma análise arqueológica, né, na busca de DNA proviral em restos humanos datados desse período, né? Isso é algo bastante difícil de se fazer. Como eu disse lá na frente, no início, eu chamei a atenção para a tribo Arara do Laranjal, porque no primeiro estudo realizado em 1995, nós encontramos 11% de prevalência da infecção. O interessante é que nós revisitamos essa população 10 anos depois. E nesse novo estudo, com uma amostragem ainda maior, nós não identificamos soropositividade. Zero de soropositividade para HTLV-2 na comunidade Arara Laranjal. Isso usando três diferentes métodos de ELISA, né? Mas nós resolvemos insistir na análise porque a gente não acreditava que essa população em 10 anos tivesse deixado de ter infecção pelo HTLV-2, né? E fomos adiante. Trabalhamos então as amostras por meio de Western blot e em seguida por análise molecular, por NeST de PCR. E, para nossa surpresa, as amostras que estavam sendo detectadas como soronegativas, elas eram, na verdade, positivas para a infecção pelo HTLV, né? Então, muito provavelmente, aqui, o que pode estar acontecendo é que ou a gente estava trabalhando com uma variante molecular do vírus que os testes de ELISA não estão detectando, ou pode ser que os níveis de anticorpos para HTLV-2 estivessem bastante abaixo do limite de detecção desses testes, tornando, então, eles soronegativos, mas no momento em que a gente vai atrás do DNA proviral dentro dos leucócitos, a gente, então, percebe a presença do vírus lá presente, né? Então, é só chamar a atenção de vocês para esse caso, que foi um caso bastante interessante que nós observamos aqui na nossa região. Recentemente, nós fizemos um outro estudo de follow-up, onde nós revisitamos duas populações, Arauete e Assurini, 36 anos depois da primeira visita, e, para nossa surpresa, uma grata surpresa, essas populações permanecem com 0% de infecção pelo HTLV, o que significa que, muito provavelmente, o comportamento dessas populações em termos de isolamento sociocultural e até mesmo geográfico em relação a outras populações indígenas da mesma região que têm alta prevalência de HTLV, tenha tornado essas populações, até então, livres da infecção, né? Então, mas aí é um exemplo de que o comportamento da população, o isolamento geográfico pode tornar essas comunidades, então, livres da infecção pelo HTLV-2. Mas vem também uma outra pergunta. E HTLV-1 na Amazônia, como é que nós esse vírus está presente também ou é só HTLV-2? Não, nós temos HTLV-1,
Né? Temos observado HTLV-1 em pacientes soropositivos para HIV, na co-infecção, como eu relatei ainda há pouco, em candidatos à doação de sangue, em pacientes apresentando a doença neurológica, a paraparesia espástica tropical, mielopatia associada ao HTLV. Temos observado a presença do HTLV-1 em área rural, na Ilha do Marajó, em populações remanescentes de quilombo, o que nos remete àquela questão da entrada do vírus nas Américas por meio de tráfico de escravos, e em trabalhadores do sexo. Esse foi o trabalho em que a gente observou a co-infecção, HTLV-1, HTLV-2 e HIV-1, ressaltando que, mais uma vez, o que a gente observou em maior prevalência foi a co-infecção com HTLV-2, quando comparado com HTLV-1, e que o principal fator de risco foi múltiplos parceiros sexuais. Esse é um relato, eu acredito que esse seja o primeiro relato na nossa região de doença neurológica associada ao HTLV-1. Ela foi feita em 3 indivíduos do sexo masculino, todos 3 negros, sendo que 2 deles do Maranhão, desculpa, 2 do Pará e 1 do Maranhão. Né? O que nos chamou a atenção é que os 2 indivíduos do Pará eram da região do Marajó. Isso nos despertou uma curiosidade para tentar investigar como seria a prevalência do HTLV naquela ilha, naquele arquipélago, já que nós sabemos que ali existem várias comunidades que são remanescentes de quilombo. Esse, como eu disse, foi o primeiro trabalho relatando doença neurológica no nosso estado, mas nós temos hoje outros trabalhos mostrando essa associação do HTLV-1 com doença neurológica, né? Principalmente o grupo do Núcleo de Medicina Tropical, que é aqui da Universidade Federal do Pará, que trabalha uma coorte bem interessante de pacientes com doença neurológica, fazendo acompanhamento desses pacientes. Aqui é o estudo que nós realizamos no quilombo do Marajó, né, mostrando aqui, foram 3 populações onde nós encontramos tanto o HTLV-1, veja, com uma frequência de 2% em Santana do Arari, né, e de HTLV-2 também nessa comunidade. Né. Esse é um estudo muito bonito realizado pelo grupo da doutora Maísa Souza, do Núcleo de Medicina Tropical da Universidade Federal do Pará, em que ela demonstra com muita clareza a transmissão intrafamiliar do HTLV em 85 famílias. Né? E ela observa que a frequência de transmissão, a prevalência da transmissão, era bem maior do que aquilo que a gente observa na comunidade como um todo, né? Na população em geral, mostrando, então, que a segregação do vírus dentro de grupos familiares e a sua transmissão é realmente importante. Né? A partir desses estudos da doutora Maísa, nós também avaliamos algumas desses clusters familiares e a gente observou também que provavelmente existe uma relação do fator genético do hospedeiro, né? Com relação a não só a transmissão do vírus, mas como a manifestação de doença associada a essa infecção. Nós estudamos um gene, uma mutação no gene FAS, que está relacionada à apoptose celular, e a gente percebe que, neste grupo familiar, os três indivíduos que apresentam doença associada ao vírus também apresentam a mutação no gene que altera o perfil de resposta imune para a apoptose celular. E nós não observamos esta mutação em 3 outros indivíduos do mesmo grupo familiar que são soropositivos, mas assintomáticos. Isso foi um relato de caso, né? E nós precisamos ampliar esse estudo para avaliar melhor e ver se realmente esta associação ela se repete nos demais grupos familiares. Esse é um estudo realizado pelo grupo do Dr. Aldemir Blanco, né, de Oliveira Filho, da Universidade Federal do Pará, um trabalho fantástico em que ele faz o mapeamento
da infecção do HTLV-1 e HTLV-2 em diferentes grupos, né, de usuários de drogas no estado do Pará, né, mostrando que o principal fator de transmissão era o compartilhamento de seringas e agulhas, e ele observa nesse estudo a presença do HTLV-1, subtipo transcontinental, que era o que a gente tem observado tanto nas populações urbanas como nas populações quilombolas, que é o subtipo transcontinental do HTLV-1. Mas o que é interessante, ele observa em relação ao HTLV-2, não só a presença daquele subtipo que nós já conhecíamos aqui na região, o subtipo 2C, como ele também observa a presença do subtipo 2B, né? Ou seja, a introdução de um subtipo que até então não tinha sido descrito nesta região, né? Então, o uso e o compartilhamento de drogas aqui seria um fator importante para a introdução desse subtipo viral dentro da nossa região. Do ponto de vista clínico, além das doenças, da doença neurológica, PET-MAC, que tem sido descrita no grupo, pelo grupo da doutora Maísa, também tem sido descrito casos de alterações dermatológicas nesses pacientes, também aqui do Núcleo de Medicina Tropical. Trabalho esse realizado pela doutora Marília Brasil, né? E o grupo do professor Juarez Quaresma e Fábio Falcão, descrevendo recentemente alterações pulmonares em pacientes portadores do HTLV-1, algo que foi posteriormente observado na Austrália, em aborígenes australianos, onde foi detectado prevalências de 40% de infecção pelo HTLV-1. Tá? Então, nós temos aqui na nossa região também a infecção pelo HTLV-1 associada a diferentes patologias. E, como eu comentei, nós fizemos um estudo em imigrantes japoneses sediados nas cidades de Tomé-Açu, aqui no estado do Pará, e, para nossa surpresa, o que a gente observou foram três mulheres soropositivas para HTLV-1 e a análise molecular demonstrou que duas dessas mulheres eram portadoras de um subtipo do HTLV-1 chamado subtipo japonês. Aqui estão as duas amostras. E a terceira paciente, ela apresentava um subtipo chamado transcontinental, que é o mais comum aqui na região nas amostras de HTLV-1. Na verdade, é o que a gente observa de forma prevalente aqui na região. Né? E o que é interessante é que, quando nós fomos olhar as informações demográficas dessas três senhoras, todas três eram de origem da ilha de Kyushu, Okinawa, na região sul do Japão. E, nesta região, esses dois subtipos moleculares do HTLV-1 têm alta prevalência, tanto o transcontinental quanto o subtipo japonês. Então, esse relato reforça a ideia de que o fluxo migratório humano, ele é um fator importante para a disseminação e introdução do vírus e seus possíveis subtipos em determinadas áreas geográficas, né? Então, por isso, a importância de nós sempre mantermos um estudo de vigilância epidemiológica no nosso país, né, nas diferentes regiões do Brasil, né? E, exatamente por esta razão, nós iniciamos este ano um estudo multicêntrico coordenado pelo nosso grupo, envolvendo grupos do estado do Pará, Amapá, Amazonas, Acre, Maranhão, Tocantins, Goiás, Mato Grosso do Sul, né? No qual nós avaliaremos a prevalência, né, os marcadores epidemiológicos de frequência e prevalência, né, do HTLV-1 e 2 nesses estados, tanto nas capitais quanto em comunidades indígenas, quilombolas e ribeirinhas. Esse será um estudo muito amplo que nos permitirá ter uma análise, uma visão um pouco mais macro do que a prevalência desse vírus nesses estados.
nessa região. Estamos tentando negociar capitais brasileiras. É aqui, intimamente, pelo CNPq, Ministério da Saúde, e já encontra-se em andamento. Quero lembrar a todos que o dia 10 de novembro é o Dia Internacional de Combate ao HTLV. Foi instituído esse dia há 2 anos atrás. Então, no próximo dia 10, no mundo todo, haverá de identificação, de formação de grupos, de pessoas, de profissionais, levando informação do que é o HTLV, para tornar esse vírus mais conhecido, não só da população como um todo, mas principalmente dos profissionais da área de saúde, porque, infelizmente, ainda há muitos do vírus. Agradecer nossos parceiros, do INCT, Teranóstica e Nanobiotecnologia, que nós fazemos parte. Boa noite, acho que a gente teve um problema com o áudio agora no finalzinho, da fala do professor Antônio. Vamos ver se ele retorna. Eu estou aqui com várias perguntas já, na participação de vocês. Bom, Antônio voltou. Tivemos uma... No final, travou um pouquinho a tua fala e depois a imagem caiu, Antônio. Você okay. quer acrescentar alguma coisa? Na parte final, dos agradecimentos, enfim. Eu estava só agradecendo a oportunidade, dada pela comissão organizadora e aos financiadores do nosso projeto que vai permitir com que a gente amplie os estudos de HTLV na nossa região, em especial CNPq e Ministério da Saúde. Obrigado, Rita. Obrigada, Antônio, pela bela apresentação, mostrando um compilado do trabalho que já tem de vocês aí de longa data, nesse estudo de populações e o que a gente tem desenvolvido, que ainda é incipiente em relação ao HTLV. Então, tem muitas perguntas, inclusive, nesse sentido. Deixa eu começar aqui. Tem muita coisa de curiosidade aqui do ponto de vista da doença também. Tem a pergunta do Vitor Gabriel, que gostaria de saber qual seria o start que separa o início das patologias, das doenças, dos casos assintomáticos. Ok, excelente pergunta, Gabriel. Infelizmente, nós não sabemos a resposta, Rita? Isso é algo que a gente corre atrás. Quando eu digo nós, todos aqueles grupos de pesquisa que trabalham com HTLV, de alguma forma, tenta identificar qual seria esse momento. Infelizmente, nós não sabemos. Existem alguns indícios de que marcadores genéticos do hospedeiro poderiam facilitar ou aumentar a suscetibilidade a esse prognóstico em direção a uma das patologias. Existem hoje trabalhos relacionados com HLA, com polimorfismo do HLA. Nós mesmos, no nosso grupo, já identificamos alguns marcadores relacionados à resposta imune que parecem estar associados a isso. Recentemente, nós temos hoje um trabalho que está submetido em que a gente observa uma diferença na expressão de uma proteína chamada anexina 1. Ela é realmente muito diferente, a expressão dela
em pacientes que são assintomáticos, em comparação àqueles que são sintomáticos para TSP-RAN. Então, assim, existem algumas evidências apontando que a genética do hospedeiro possa ser um fator, né? A genética do vírus, talvez não, nem tanto, porque esse é um vírus bastante conservado, né? Mas também, se a gente for para a literatura, a gente vai encontrar alguns artigos mostrando a associação de mutações, de perfil de mutações na região controladora do vírus associadas à patologia. Mas, enfim, nós não temos uma resposta concreta para essa sua pergunta. É isso. A gente vê realmente na clínica agregados familiares, assim, principalmente com a paraparesia espástica tropical, que a gente vê mãe, filho, irmãos ou irmãs, a gente tem vários exemplos assim. Então, parece que realmente a genética do hospedeiro influencia nisso aí. Agora, qual é o biomarcador? O que, que a gente... Está atrás, inclusive. Qual é o biomarcador? Já existem alguns, né, descritos. Tanto virais, como aumento de carga pró-viral, como CD4 e algumas outras... proteínas humanas que podem aumentar no LCR, no sangue periférico, enfim. Antônio. Isso. Gabriel Soares. O HTLV, ele colocou 1/2, né? Ou um ou outro, ou os dois, causam estresse oxidativo na célula? E se causam, seria interessante tentar diminuir os níveis de espécies reativas de oxigênio por meio de antioxidante? Tem alguma coisa nesse sentido de estudo? Olha, Gabriel, eu não sei te responder especificamente sobre essa questão de estresse oxidativo. Eu realmente não me lembro de ter feito leitura de algum artigo que falasse especificamente sobre isso, tá? Mas esse é um fenômeno que é comum dentro das nossas células, né, no momento que elas são infectadas. Aí é uma questão de associação com o processo de infecção, né, de transmissão do vírus dentro da célula, que ele se comporta de uma forma bastante diferente, por exemplo, de outros vírus envelopados, como o próprio HIV. Tá? Esse processo de estresse oxidativo ele acontece dentro dos fagolisossomos, né, ou dos endolisossomos. Realmente, eu não sei te responder se nós temos algum... indício de que esse estresse oxidativo poderia ser modulado, né, a ponto de alterar o perfil da infecção. Não sei, Rita, se tu já leste algum trabalho nesse sentido. Também não. Eu realmente não lembro de ter visto. Nesse sentido, não. Também não vi. Márcio Marvão pergunta, professor Valinoto, professor Antônio, a questão do negligenciamento, né, de ser uma doença negligenciada, do ponto de vista da parte clínica e diagnóstico, ocorre sobretudo pelo desconhecimento do vírus e das suas consequências? Sim, eu acho que é isso. Eu acho que a gente precisa, de alguma forma, intensificar a informação, levar ao público, aos profissionais de saúde, as informações sobre esse vírus, tornar ele conhecido. O interessante é que, como eu disse na minha apresentação, o HTLV-1 e o HTLV-2 foram descobertos antes do HIV. Mas se você observar, existe uma comoção, né? A questão do HIV e AIDS criou um ambiente para que esse vírus fosse mais estudado, mais conhecido, né? Talvez o fato do HTLV quase... raramente causar doença, talvez isso tenha contribuído para que ele tenha sido deixado de lado, vamos dizer assim. Mas, como eu ressaltei, hoje a gente está observando que ele não é tão benigno assim. Nós temos várias outras patologias associadas. Então, eu acho que, no final das contas, o fato da gente ter pensado que ele não era tão importante acabou fazendo com que a gente esquecesse ele, né? E parasse de observar com cuidado o que esse vírus poderia estar causando nos indivíduos, né? Eu tenho, particularmente, eu tenho uma observação, que quando se fala que o HTLV-2 não causa doença, eu ainda não estou tão convencido assim,
Porque a gente, eu acho que a gente precisaria, por exemplo, fazer um estudo clínico em comunidades onde o HTLV-2 tem alta prevalência. Porque aí sim a gente teria um N amostral mais importante que a gente pudesse, de fato, excluir completamente se esse vírus causa ou não doença. Então, é só para ter um exemplo de que às vezes a gente negligencia, diz, não, isso aqui não tem importância, e acaba que você tem um caminhar diferente, né, do conhecimento do vírus. Nós fizemos um trabalho simples com dois alunos de iniciação científica em que a gente avaliava o conhecimento do HTLV de profissionais de saúde. E a gente ficou assim, impressionado de ver que algumas categorias, realmente, a prevalência de pessoas, a frequência de pessoas que não sabiam que era o vírus, não sabia nem sequer que era um vírus, era grande. Então, existe um desconhecimento. Então, como a professora Rita comentou no início, na apresentação, eu acho que a gente precisa valorizar a informação do HTLV dentro dos cursos de medicina, farmácia, enfermagem, né, dos cursos da área de saúde. Eu acho que esse é um ponto importante. De fato, só assim, dando um relato pessoal, os médicos não conhecem, inclusive eu oriento o paciente, olha, se você vai com tal especialista, não se assuste se ele fizer uma cara de que não conhece o vírus, porque eles confundem com HIV, HTLV, mas existe esse vírus? Não, não é HIV, então é muito assim. E se a gente não consegue dar conta na graduação, no caso da área de medicina, a gente tem que partir para as especialidades. E a gente vê neurologistas, reumatologistas sendo formados sem conhecer esses vírus. Hoje, no núcleo de medicina tropical, nós já tivemos vários reumatologistas que passaram e têm bastante experiência hoje com HTLV. Então, se você tem paciente com fibromialgia, qualquer doença reumatológica das mais variadas, o HTLV entra no rastreamento. Outro dia, faz 15 dias, que um colega pneumologista muito experiente, um excelente pneumologista aqui de Belém, e ele estava me falando, eu estou percebendo que está vindo paciente de uma determinada região do Pará com bronquiectasia, sem explicação. Eu disse, olha, bronquiectasia pode estar associada a HTLV, sendo uma região prevalente. Aí ele começou, bom, vamos ver o que é que vai dar. Ele começou a pensar em HTLV. Depois da descrição de alta prevalência nos aborígenes australianos e depois o trabalho aqui do Falcão e do Juarez, mostrando que a gente tem na nossa população bronquiectasia, a gente tem que pensar. Então, é que antes se pensava só em leucemia e na paraparesia, parecia que só existiam esses dois extremos, né? Os dois espectros. E existem muitas outras manifestações clínicas, por exemplo, tuberculose. Se você pega um paciente com tuberculose, tem que rastrear HIV, tem que rastrear HTLV. A chance de um indivíduo HTLV ter tuberculose é quase igual, se não igual, ao paciente HIV. Então, tem que. É realmente falta de conhecimento e a gente também não avança no resto porque a gente não mostra que é um problema. De fato, né? É verdade. Bom, temos bem mais outras aqui, Antônio. O teste de rastreio do HTLV, do Yuri Gerard, é isso? O teste de rastreio do HTLV 1 e 2 é disponibilizado pelo SUS? Incorporando essa testagem no pré-natal, isso é uma boa, ótima questão. A cadeia de transmissão seria interrompida a longo prazo? Sim. Em alguns estados, sim, os testes estão disponibilizados no SUS. Por exemplo, aqui no estado, o LACEN faz, né, e o Hemocentro, né, no caso de quem vai em busca de ser doador de sangue. Né? E, sem dúvida, essa testagem ela é importante para você quebrar esse ciclo, né, de transmissão, né, essa via de transmissão. Então, é importante que se diga isso.
Inclusive, nesses estudos de transmissão intrafamiliar, vocês viram, né? Tanto do Carlos lá no núcleo, como vocês, a partir de um indivíduo caso índice, você vê um monte de casos na família que estavam silenciosos. Isso vai se multiplicando de forma silenciosa. A gente não sabe o que vai acontecer daqui a 10, 20 anos com uma prevalência muito maior se a gente não interromper essa cadeia de transmissão. É muito importante. Fernando Maia... Aliás, desculpe, antes, Camila Batista. Camila. Sendo HTLV um retrovírus que possui transcriptase reversa, os inibidores de transcriptase reversa utilizados no tratamento do HIV têm alguma ação para o HTLV? Ótima pergunta, Camila. Infelizmente, não é, como se imaginava que poderia ser, né? Mas isso tem uma razão de ser. Esses inibidores de transcriptase reversa, eles funcionam bem no HIV, mas no HTLV não, porque o ciclo biológico de replicação desse vírus é diferente, né? O HTLV ele tem um processo de transmissão que se dá de célula a célula, né? Por sinapse virológica. Você praticamente não tem formação de partícula viral, né? Então, no caso do HIV, é diferente, porque você tem o processo de formação de partículas, né? Então, o que se observa é que esses antirretrovirais utilizados, de modo geral, para HIV, não funcionam tão bem no HTLV. Existem algumas tentativas, tá? Tem vários relatos na literatura de tentativas de uso da transcriptase reversa, conjugada com outros medicamentos, que na tentativa de atuar sobre o HTLV. Mas, infelizmente, nós não temos hoje nenhum tratamento que possa dizer que é específico e que funcione completamente para o HTLV. Eu acho que a melhor forma é evitar a transmissão mesmo. Assim como também não temos vacina. Ah, não, pois é. Não tem para o HIV. Não temos vacina, tem duas... tem duas vacinas sendo, dois protótipos de vacina sendo testados, sendo trabalhados nos Estados Unidos, mas na prática hoje nós não temos nenhuma. No protocolo brasileiro, Antônio, tem apenas a indicação do AZT, em altas doses, inclusive, em uma dose acima do que a gente usa para HIV, nos indivíduos que desenvolvem a leucemia relacionada isso, ao HTLV. Obrigado, né? É verdade. Para aumentar a sobrevida, mas é só. Isso, mas no caso de ATL, né? No caso de ATL. Exatamente. Eu tenho uma pergunta antes de passar. Deixa eu ver aqui. Tu disseste que o subtipo do HTLV1 mais prevalente é o transcontinental, né? No nosso meio de modo geral, em todas as populações. Mas aí me veio uma curiosidade. Já que tiveram várias ondas, né? Ameríndios, depois os africanos escravizados, e aí veio depois a migração japonesa, mas a gente vê a mais alta prevalência em estados, não todos, mas em estados onde houve uma grande migração com a onda da vinda dos africanos escravizados, Maranhão, né, por exemplo, e Bahia. Bahia. Então, esse foi um efeito fundador importante na população urbana para ti, ou a gente tem uma influência mais de migração mais antiga? No caso do HTLV1, Rita, você fala? Sim, do HTLV1. Uhum. Sem dúvida, isso é um bom exemplo de efeito de fundador, né? Eu acho que para o HTLV1 isso seria explicado por um efeito de fundador, né? Um outro aspecto que a gente precisa ressaltar é que esse subtipo transcontinental, ele é o cosmopolita transcontinental. Então, ele está disperso não só no continente africano, como asiático, na Europa, né? Então, ele é o que realmente prevalece, né? Então, é o mais comum. Então, o que a gente tem observado é que realmente ele foi o que foi trazido com maior frequência pelo tráfico, né, de africanos escravizados, né? É um pouco diferente daquilo que a gente viu em termos de migração mais antiga para as Américas, que introduziu o HTLV2, né, por meio do fluxo migratório dos ancestrais ameríndios. Existe aí, Rita, também uma possibilidade de que o HTLV1 tenha entrado
nesse período mais antigo, né, nas Américas. Isso porque foi identificado em amostras de múmias no Chile sequências de DNA de HTLV-1. Né? Mas esses artigos, acho que são dois artigos que chegaram a mostrar esses dados, seriam múmias de 2.000 anos, se não me falha a memória. Esses artigos depois foram bastante contestados, né, com relação à validade. Né? Mas, enfim, existe uma possibilidade remota de que o HTLV-1 também tenha chegado à América por meio de migração mais antiga que o tráfico de escravos. Né? Perfeito. Agora, Fernando Maia. Professor, quanto à sintomatologia clínica, quais seriam os primeiros sintomas para auxiliarem o diagnóstico precoce? E quais seriam os principais diagnósticos diferenciais? Bom, eu não sou médico, aí nós temos uma médica, né, que pode talvez me ajudar nesse critério, né, na resposta dessa pergunta. Eu realmente, não, como não sou médico, não avalio os indivíduos do ponto de vista clínico. Né? Mas uma das coisas que a professora Rita até comentou ainda há pouco, que é um marcador importante de prognóstico, que é a carga proviral. Né? Então, do ponto de vista laboratorial, eu posso te dizer isso, que a carga proviral alta é um fator de risco para a evolução para a doença associada ao HTLV. Tá? Agora, do ponto de vista clínico, às vezes começa com uma dormência, isso falando de TSPRAM, né, Rita? É, dormência, uma dificuldade de caminhar, né, dor lombar, mas quer dizer, o espectro de clínico, né, de sintomas e sinais, ele é bastante amplo. Por isso que o aconselhamento que eu dou quando eu me deparo com um diagnóstico, né, uma pessoa com um diagnóstico positivo de HTLV-1, o meu aconselhamento é que essa pessoa procure um clínico geral, tá certo? Para uma avaliação mais detalhada do ponto de vista clínico e as especialidades, o neurologista, o hematologista, o reumatologista, porque nós temos doenças reumatológicas associadas. Né? Então, é o que eu posso te responder nesse momento, Fernando. Não sei se a Rita poderia complementar, como médica que atende, tem a experiência de atender pacientes. Para mim é muito fácil pensar em HTLV. Eu penso em HTLV em muitas situações. Né? A gente pede, como a gente pede rotina, sorologia de hepatites, sorologia HIV, a gente pede também do HTLV junto. Mas aí eu sou especialista, então eu tenho um olhar diferenciado. Mas assim, como o Antônio falou, toda doença, ou boa parte das doenças reumatológicas, o HTLV tem que ser pensado. Artrite reumatoide, síndrome de Sjögren, fibromialgia, agora tem se falado, fibromialgia, que é um negócio muito complexo e difícil de estabelecer, é um diagnóstico de exceção, né, depois que afasta muitas coisas. Várias manifestações neurológicas. Outro dia eu peguei uma paciente que veio comigo de cadeira de roda, mas veio comigo por causa de infecção urinária. E aí eu fui perguntar, por que que a senhora está na, né, não deambula? E ela me disse, já faz um tempo que eu estou assim, ninguém sabe dizer exatamente, eu comecei assim assado, andando, eu tenho tremores na perna, minha perna é um pouco endurecida, né, que é a paraparesia espástica, não é uma paralisia flácida, é diferente. E aí fui pedir o HTLV, e era. E ela já tinha passado por vários neurologistas que não pensaram e não pediram HTLV. Então, como eu já falei, quem tem hanseníase, quem tem tuberculose, outras doenças infecciosas que são estrongiloidíase, gente. Por exemplo, Isso, exatamente. Você encontra mais estrongiloide estercoralis num portador de HTLV do que no portador de HIV, por exemplo. Então, toda vez que você encontrar um verme desse nas fezes, no exame de fezes do seu paciente, você tem que procurar HTLV, é muito mais prevalente nele. Então, é um espectro muito amplo, tem que pensar sempre. Agora, uma pergunta da professora Cleia Bichara, que é professora aqui da UEPA e que é da Sociedade de Medicina Tropical. Ela pergunta justamente para o Antônio quais as expectativas para o Meditrop 2021 na questão do HTLV, como é que ele vai ser discutido durante o Congresso. Ah, sem dúvida, nós teremos, sem dúvida, novidades.
Nesse momento, nós temos um grupo de pesquisadores no Brasil que foram, por convite, né, do Ministério da Saúde, nós estamos preparando o PCDT, finalmente o PCDT, né, o protocolo clínico, né, de diagnóstico e tratamento do paciente com HTLV. Existem dois manuais de manejo clínico, mas nós não tínhamos o PCDT. Então, isso está sendo preparado, né? Nós iniciamos esse trabalho recentemente. Quem está na coordenação disso é o professor Ricardo Schrack. Então, tem vários grupos, vários pesquisadores do Brasil trabalhando nisso, em todas as especialidades relacionadas à infecção. Então, eu tenho certeza que no Meditrop nós teremos informações importantes, novas, nesse sentido. Inclusive, o professor Ricardo é uma das pessoas que vai ser convidada a compor a mesa para a discussão do HTLV. Muito bom. Acho que isso vai mudar bastante a percepção sobre HTLV, pelo menos aqui na nossa região, né? Certamente. E uma pergunta do Thales Levi, falando sobre, aí já envolvendo o tema do momento, né? Se os danos provocados pela COVID-19 pode facilitar a incidência de doenças pulmonares em pacientes que têm HTLV. Excelente pergunta. Isso aí é matéria para um projeto. Como está tudo muito recente, nós temos 6 meses apenas de epidemia, né, de pandemia, né, nós ainda não temos certeza, né, de como isso pode influenciar, né? Mas imagina esses pacientes que foram atendidos aqui no Núcleo de Medicina Tropical que têm a doença associada pulmonar associada ao HTLV, né? Então, a gente pode imaginar que possa ter uma complicação maior para esses pacientes, né? Então, eu creio que há necessidade de se avaliar isso, né? Eu acho que esse é o momento, né? Sei que no Brasil tem alguns grupos já trabalhando em São Paulo, trabalhando essa questão da co-infecção, né? Como é que o HIV, ou desculpa, como o SARS-CoV-2 pode impactar nesses pacientes, mas aqui no nosso estado, eu não sei se alguém no grupo da medicina tropical está fazendo isso. Eu tenho um projeto aprovado com SARS-CoV-2 em que a gente vai tentar avaliar também co-infecção, né? Mas um estudo basicamente É precoce para dizer mesmo. A gente tem um projeto de acompanhamento pós-COVID, e aí claro que essa população HTLV entra, mas, por exemplo, a gente não tem hoje associação de pessoas que fumam e por conta e, portanto, desenvolve doença pulmonar obstrutiva crônica que seja diferente no paciente HTLV. Nós não temos informação, por exemplo, nesse sentido. Existe aqui, tem um registro da professora Cléa Bichara, para quem não conhece, Cléa Bichara é professora da Universidade do Estado do Pará e é a presidente da Comissão Científica do Meditrop, e ela nos parabeniza, você, Antônio e eu, e que nós estaremos juntos, todos juntos, em 2021. Mais uma pergunta aqui, já caminhando para as últimas perguntas. Gabriel Soares, doutor Valinotto, seria interessante realizar estudos epidemiológicos sobre HTLV em municípios próximos a Belém? Sim, sem dúvida. E esse nosso projeto que iniciou esse ano, ele tem esse objetivo, tá? De avaliar populações rurais, ribeirinhas, né? Indígenas, quilombolas, né? Do estado do Pará, né? Nós vamos tentar ver o máximo que a gente consegue de população para ser avaliada, né? E dentre a amostragem nós temos a região de Belém e a área metropolitana como um todo, tá? Então nós vamos fazer sim esse tipo de avaliação. Tem uma observação do Dr. Leonardo Weissmann, nos parabenizando, né, felicitando pela excelente atividade que a gente está realizando hoje online. E tem uma observação da Ney Olives,
importante ressaltar que a pesquisa de anticorpos para HTLV é o exame que é solicitado no pré-natal. De fato, ele é. E eu fico feliz, muitos colegas, a gente vê que aqui em Belém, pelo menos, muitos colegas obstetras já pedem. Mas isso. O problema é que ele não é uma obrigatoriedade, não está no programa oficial do pré-natal, né? Exatamente. Está em alguns estados, você falou, acho que na Bahia, Minas isso. Gerais, mas o Pará, por exemplo, não faz rastreio no pré-natal. Não é isso? É isso mesmo, Rita. É isso mesmo. Muito bem. Mais perguntas? Deixa eu ver aqui o meu feedback. Ok. Antônio, você tem mais alguma coisa para colocar? Como sempre, eu gosto sempre de terminar a minha fala agradecendo. Quero agradecer a Rita pela oportunidade de a gente fazer essa discussão aqui. Agradecer à comissão organizadora pelo convite. Me senti bastante honrado em ser o primeiro da primeira live, né, do Meditrop, né, e pela importância do tema. A Rita me conhece já há bastante tempo, sabe que uma das coisas que a gente sempre tem batalhado é na divulgação, né, do HTLV, para tirar essa coisa de um vírus negligenciado, né? Ele tem uma importância enorme para o nosso país, né, e a gente precisa fazer com que ele se torne cada vez mais conhecido. E eu tenho certeza que agora, com essa iniciativa recente do Ministério da Saúde, eu acho que a gente vai dar um passo fundamental para tentar melhorar as condições de diagnóstico, tratamento, acompanhamento dos pacientes portadores do HTLV. Então, quero agradecer a oportunidade dada para que eu pudesse falar um pouquinho sobre o que a gente tem feito em termos de HTLV aqui na região. Então, obrigado. Ok, eu só vou... Tem uma última pergunta, Antônio, só para a gente contemplar aqui, que foi enviado de Carol Maneschi, se já foi descrito no Pará a diferença entre os perfis epidemiológicos de indivíduos detectados por métodos sorológicos e moleculares. Bom, assim, um estudo que mostre essa diferença, eu não me lembro de ter visto, não. Mas isto nós estamos falando aí de duas metodologias com sensibilidade e especificidade diferente. Tá? Os testes sorológicos, eles são usados para triagem, né? Normalmente usamos aqui no Brasil o ELISA, o teste de ELISA, ensaio imunoenzimático, né, para fazer a pesquisa de anticorpos. Nós podemos ter situação de falsos positivos no ELISA. Então, para isso, nós precisamos recorrer a uma metodologia mais específica, né? Que pode ser um Western blot, que é um método também sorológico. Entretanto, o Western blot pode dar resultados indeterminados, né? Ou, como nós fazemos no laboratório e outros grupos no Brasil têm utilizado, a PCR em tempo real ou a NeSH de PCR, né, que são métodos de amplificação do material genético viral na forma de DNA proviral, e isso nos permite uma maior especificidade e sensibilidade, né? Então, existe sim diferença entre os métodos, mas eu não me lembro de ter visto aqui na nossa região algum trabalho que mostrasse essas diferenças, tá? Isso já é bastante conhecido, né? Muito bem. Obrigada, Antônio. Obrigada mesmo, foi ótimo, muito proveitoso. Acho que a discussão foi excelente. Você deixou muitas informações preciosas aí. Eu acho que, para quem é estudante, principalmente, que está nos assistindo, primeira coisa, bom, começar a pensar no dia a dia, né? No HTLV, é fazer o seu próprio rastreio. Faça o seu teste, quem sabe, né? Se é necessário. Então, parabéns, fico muito feliz também que tenha começado com esse tema e que seja você palestrante, já tradicionalmente um grande participante em várias frentes dentro do Meditrop. Quero agradecer à professora Cléa Bichara, presidente da comissão científica e toda a comissão organizadora do Meditrop, por tudo que está fazendo e esse esforço de nos manter ligado
ao Congresso, nesse momento tão conturbado aí que modificou o planejamento das nossas vidas como um todo, e anunciar que daqui a um mês, no dia 24 de setembro, nós já teremos o nosso segundo encontro digital, e o tema será viroses hemorrágicas emergentes no Brasil contemporâneo, algo extremamente importante e fascinante, que a gente, então, marca o encontro para daqui a um mês. Obrigada, Antônio. Obrigada, meninas, obrigado, da comissão organizadora, que nos dá apoio. Isso, Renata. Obrigado a todos que estavam nos dando suporte. Obrigada, gente. Bom descanso. Boa noite. Até a próxima. Boa noite para todos. Até a próxima. Obrigado, Rita. Obrigada, Antônio. Tchau.